Hello, hello, Dons Tarvianos. Aqui é Bruno System, com mais um episódio da nossa série No Together, episódio número 94. Eu vou deixar uma playlist com todos os episódios dessa série, então vamos continuar nossa aventura. Estou começando nessa tela porque eu quero eternizar essa abertura aqui, que veio com um rework do Wes. Não durará para sempre, mas eu quero eternizar esse momento. Muito lindo. Tivemos uma surpresa dia 1º de abril com o rework do Wes. Um ano atrás eles fizeram um rework, mas era só 1º de abril mesmo. E dessa vez, veio pra valer. Meio surpreso. Muito bom. Vieram umas skins bem maneira. Eu tô pensando em costurar uma só pra esse vídeo. Deixa eu ver. Qual skin? Eu não sei quais são, mas vieram algumas coisas. Eu acho que tinha até coisa que era paga. Tipo essa. Eu acho que essa aqui é minha favorita. Custa 1.350, vai sobrar um pouquinho ainda. Acho que vou pegar essa aqui só pro vídeo mesmo. Eu tenho um monte de roupinha aonde eu posso descosturar, tá? É assim que você consegue linha, tá? Tá vendo aqui, ó? Ó, tem um pijaminha que vale 50. Não, então esse aqui não. Esse aqui que vale 5. Você descostura e vai somando. Sim, de 5 em 5 vai demorar uma eternidade. Mas é assim que você faz para não precisar comprar com dinheiro. Ou se você não quiser. Teve outras coisas também, tipo isso aqui, ó. Cara, esse aqui é incrível. Eu vou mostrar no jogo. Quando você abre, você ganha alguns itens. Eu não ganhei a picareta. Custa 45 só? Ah, vamos fazer a picareta então. Desculpa, um machadinho. Vamos pegar então só esse aqui, ó. Vamos pegar esse porque eu achei esse legalzinho. Fora isso, vieram alguns itens interessantes. Pan Flute agora tem skin. Um novo Walking Cane. E um... essa aqui é cartola. Também dá pra fazer com aquela máquina de magia. Muito bom. Então, abra o seu jogo durante essa semana. Não sei quanto tempo isso estará disponível. Que você ganhará essas skins aqui. Mas no jogo eu explico melhor, que parece meio estranho, né? Eu estou com um Arley aqui. Porque eu estava fazendo umas coisinhas, preparando o caminho para o Wolfgang. Está perfeito, tudo preparado. Mas como o Wes chegou primeiro, então vamos de Wes então. Adeus Warley, obrigado viu, pela sua participação. Bem-vindo Wes. Não, vem cá, só o que eu tenho. Pode ser sim, meu. Bom, agora sim é oficial. O Wes é um cara... para você desafiar a si mesmo. Por quê? Ele oficialmente é o menor em status. Ele tem 75 de fome, 75 de sanidade e 75 de vida. Eu sei que o Maxwell tem 75 de vida, mas as outras coisas são diferentes. Agora ele é o mais baixo entre todos. Uma coisa que eu não sabia é que aumentou a possibilidade agora. Eu acho que você pode passar de 100 balões. Eu nem sabia que o máximo era 100 balões. Bom, agora sabemos que o máximo é 100 balões. Quer dizer, não é mais 100 balões. Pra cá, e... o que podemos dizer sobre ele? Ele é um cara para desafio. Ele fica com frio mais rápido. Ele se esquenta mais rápido. A fome continua caindo. Nossa, como é que eu vou controlar isso aqui? Sopão já não funciona pra ele. Não posso dar um sopão pra ele. Eu vou ter que levar um pacote de batata e ir comendo no caminho. Ainda bem que eu vou fazer só esse episódio. Bom, primeira coisa que eu posso mostrar pra vocês que ele faz, que é uma habilidade nova dele, é esta aqui, ó. Speed Balloon. Você coloca ele, independente se você colocar ou não, ele já tá gastando. Ele deixa você mais rápido. 5 de força. Ah, eu posso bater em bichos com ele. Então, quando você começar o mundo, você já tem um mini Walking Cane ali, que vai perdendo um pouco a velocidade, mas qualquer velocidade é melhor que nenhuma velocidade, né? Essa parte é boa. Aqui, gente, ó, tá tudo certinho pro Wolfgang já, ó. Já tinha preparado as batatas com tomate, que ele ia matar uns boss aí, mas no próximo episódio a gente mostra isso. Hoje é o episódio do Wes, o novo Wes. Rapaz, um dia para o dia 1000.
Tantas pessoas me pediram na série do Walter para eu chegar no dia 1000 e vamos chegar agora nessa série. Estou muito feliz. Muito feliz por vocês estarem acompanhando essa série. Essa série só está durando até onde durou, porque vocês continuam a assistir, deixar o like, comentar. Isso ajuda demais. Olha o balãozinho. Que coisa linda. O que mais que podemos fazer? Simbora. Esse aqui é o balãozinho dele normal, né? Que são essas coisinhas. Só que agora eu... Deixa eu ver. É isso, eu tenho que ficar no inventário. Ele só serve para isso, para ficar no inventário. Porque eu tenho que clicar aqui para abrir as coisinhas, né? Isso daqui continua fazendo a mesma coisa. Só que tem uma diferença. Tem outras formas agora. Eu vi um cachorrinho. Deixa eu ver. Terrorbeak. Eu não sei o que é isso aqui. Uma aranha. Tá, você tá dando só repetido aí, amigo. Nossa, não, não, dá um cachorrinho, uma borboleta. Não, é, o meu tá dando repetido só. E isso aqui é novo pra mim. Isso é um tentáculo. Eu não sabia que tinha um tentáculo, não. Tá. Já zoou tudo. Ó, e quando acaba, você não consegue fazer mais balãozinhos. Você necessita de 5 de sanidade. Senão, não dá certo. Sanidade. Como é que eu vou arrumar sanidade com ele agora? Olha aqui, isso aqui tá prontinho já pro S. Ufa, não pro S. Sanidade a gente arruma aqui, ó. Um desses já sobe tudo, né? E eu falando que o Weber já subia tudo com um só. O que mais podemos explicar sobre ele? Bom, eu preciso continuar explicando sobre os balõezinhos, só que eu precisava de sanidade, né? Senão eu não consigo mostrar o balãozinho que eu quero mostrar. Isso aqui ainda continua sendo 5. E tudo que eu tiver equipado de balão e bater aqui explodir, eu perco. Por que eu não perdi isso aqui? Ai, que carne. Tem umas carninhas. Dá pra gente brincar à vontade agora. É que isso aqui eu ia empacotar, mas não tem problema não. Tem problema não que depois eu... Eu coloco para secar mais. E uma outra coisa interessante. Agora eu consigo pegar os balõezinhos. Olha que isso. Vamos ver se a gente consegue fazer o que eu quero. Eu quero fazer um cachorrinho. Não. Não. Repetido. Borboleta. Borboleta é legal. Ué, achei que era de outra cor. Ah, que bom, né? No chão ela é roxa, no inventário ela é amarela. E essa aqui? Ou fica mudando de cor? Muito bom, né? Não entendi isso aí, mas... Bom, tá valendo, tá valendo. Vai, agora eu preciso de um cachorrinho. Não, não funciona. Eu sei que não funciona mais. Aí, cachorrinho. Que bonitinho. O que acontece, seus... Ah, tá, eu seguro, né? Eu achei genial isso aqui, colocar no inventário. Pelo menos agora eu consigo escolher um local onde eu quero deixar ele. As coisas que vieram pra ele é pra deixar ele mais difícil. Ele é um personagem de desafio mesmo. Pronto. Balõezinhos bonitinhos. O que mais? Bom, vamos aproveitar que a gente tem coisa pra aumentar a sanidade. A gente vai testar outras coisas. Esse balãozinho aqui. Isso aqui você reúne as pessoas, os seus amiguinhos, e você bate nesse negócio. Espera aí. Isso aqui zerou. Zerou, mas não foi embora. O que eu faço com ele? Por que ele não sumiu, explodiu? Eu acho que se eu colocar no chão ele vai subir. Deixa eu ver. Ah, ele continua como um balãozinho de explodir ainda. Ah, faz sentido. Bom, interessante. É, voltando a isso aqui. Custa 5 de sanidade para eu fazer ele. E quando você... Pega ele. Quando você estoura perto dos amiguinhos, acontece uma mágica. Sanidade só vai subindo. Tava 43, se eu não me engano.
Eu acho que são 5 ou 10. É, no caso foi 5, né? Eu troco 5 por 5. É, eu acho que uma pétala, uma flor, eu acho que resolve melhor. Mas tudo bem, já é uma coisinha a mais, né? Esse chapéuzinho aqui, ele dá sanidade pra gente. Mas como tá de noite, não vai funcionar. Olha que coisa linda, gente. Que coisa chique. A gente não teve o robô de balões. A gente teve uns itenzinhos bonitinhos. Só que gasta que é uma beleza, né? Deixa eu ver aqui na Wiki. Deixa eu ver aqui no site. Ah, uma coisa muito importante. Tem um videozinho novo no site da Clay, lá no YouTube, explicando, mostrando um pouquinho sobre o Wes, como ele veio parar aqui no Constance. Muito interessante. Olha, eu vou ler umas coisinhas, algumas informações aqui. Os cachorros focam mais no Wes do que nos outros sobreviventes. Isso é meio complicado, né? Ele leva mais tempo para recuperar daquele grogness. Grogness, sabe quando você dorme por comer alguma coisa, uma mandrake, ou quando o beggar boceja e você levanta meio capengando assim? Então, ele demora um pouquinho mais para voltar ao normal. Esse é um probleminha dele. Mas também é tipo, talvez 2, 3 segundos, não é grande coisa. Ele tem mais chance de ser atingido por um raio. Caramba! Ele acho que martela mais. Demora mais para martelar, picaretar, essas coisas. Ele gasta mais tempo. Eu acho que é mais porrada. Chegamos no dia 1000. Olha que coisa incrível! Balõezinhos para festejar, hein? Agora sim faz sentido. Festa, Bruno, você trouxe ele de propósito, né? Não, é coincidência mesmo. Balãozinhos pra gente aqui, ó. Viva! Viva a série! Chegamos no dia 1000! E agora, estola balãozinho, estola. O negócio meu estourou, porque é um balão, então ele é frágil. Tem uma parte aqui que fala sobre a fome dele. Eu vou tentar traduzir aqui, que eu não entendi muito bem. Talvez ele não perca mais tanta fome. Pelo que eu entendi lá, se eu tiver errado, me corrija nos comentários, mas parece que ele não tem a perda de fome tão grande quanto antigamente, aqueles 25%. Bom, se for isso, tá bom, né? Pelo menos um ganho para ele. Como eu disse, ele sofre mais rápido, né? Ele fica com frio mais rápido e ele esquenta mais rápido. Mas tudo bem, isso é normal. E já mostrei quase todos os balõezinhos dele, né? Vou fazer o conjunto. Tem esse aqui, que ele dá sanidade durante o dia. Que é muito bonitinho. Não tem taxa, não tem muita informação ainda. Esse aqui que dá sanidade para o pessoal. Esse aqui é um mini walking cane. Esse aqui é para fazer balões. E faltou isso aqui, ó. Parece uma armadura, mas não é não. Isso aqui é só um life jacket. Quando você está. Ah, calma aí. Perfeito. Olha só que perfeito. Pera aí. A gente vai testar agora. Eu querendo testar as coisas e ela me enchendo. Vem cá, o que que você. Tá, coisa estragando. Tá feliz agora? Isso aqui funciona assim: quando você tá no barquinho e afunda, você fica com aquela tarja preta. Então, o segredo é usar esse negócio aqui. É, não deu muito certo. Não deu muito certo, mas a gente vai corrigir isso aí, calma aí. O S. 7 de dano, hein? Pega o item, amigo. Vai, pega o item. A gente vai fazer uma armadilha pra gente mesmo. Eu poderia ir mais pra lá, mas. Calma aí. Ai, eu não aguei aqui. Eita, peraí. Vamos esperar um pouquinho. Vamos esperar um pouquinho, a gente. Vem aqui. Deixa eu só aguar essas coisinhas que. Eu também não conversei com a planta, né? Eu esqueci de conversar aquela hora. É que não dá pra fazer duas coisas ao mesmo tempo, né? Isso! Aguou a praga. E eu preciso de um novo. Eita, nem aguei direito e tá crescendo gigante. Essa é a maravilha.
Falar a verdade, que bom que eu não fui, né? Que bom que eu não fui, assim eu consigo ver eles crescendo gigante. Nossa, é muito linda essa plantação. Estou apaixonadíssimo. Tá vindo cachorrinhos. 1000 anos. 1000 anos, 1000 dias. Estamos no dia 1000. Isso é o equivalente a quanto tempo? Muito tempo. Olha essa animação linda dele. E aí, cachorrinho? Belezinha? Opa! Ei, estourou! Estourou meus itens. Uma porradinha estoura tudo. E aí, vocês estão bem da vida aí? Não, né? Eu seguro uns cachorros enquanto vocês matam esse trem aí. 800 mil. Perfeito, eles dão conta. Eu. I believe in you, my friend. Pronto, matei um pra vocês. Fechou. Assim que amanhecer a gente vai lá. O que acontece se eu bater em um deles? Que eu posso bater, né? Esse aqui mata ele ou esse mata ele? Eles ficam brigando. E uma hora um mata o outro. Eles nunca me atacam. Eu acho que não existe uma possibilidade deles me atacarem. A gente vai lá bater um rangão. E ver como é que tá os batatão. Aqui não cresceu direito. Eu acho que faltou água, conversar. Caraca, aqui cresceu tudo gigante. Muito bom. Amei isso aí. Bom, o que mais que eu posso mostrar? Ah, tá. Eu preciso mostrar as coisinhas aqui, ó. São bem legais. Vou fazer com isso aqui. Vou sair pra cá. Sanidade tá mal menos. O que você tem pra vida aí? Isso aqui tá estragando. Deixei estragar mel. O mel dura tanto tempo e eu tô deixando estragar mel. Cara, essa skin é muito bonita. Bom, mas sem demoras, né? O que a gente tá ganhando é isso daqui, ó. No meu caso, eu não ganhei essa. Se você colocar no chão, ela fica lá cheia de pontinhos. E finalmente vi uma skin pra uma coisa aqui, ó. Que o pessoal sempre pediu. Só que é uma skin não skin. Isso aqui é um conjunto de skin não skin. Bom, mas pelo menos veio alguma coisa, né? Vamos dizer assim, ó. Olha que interessante. Como é que veio mesmo? Maravilha. Imagine, 75 de fome e a queda dele ser brusca. Não, aí. Aí judia da gente, viu? Vamos tirar isso aqui e plantar ali. No mesmo local que eu caí. Aí. E, por favor, né? Tire tudo que afunde. Perfeito. Eu descobri depois que na verdade tinha um carvão ali, por isso que eu não consegui colocar ele ali. Eu estava usando o negócio, né? Pronto. Eu não tenho tarja mais. Era pra eu ter uma tarja ali. Eu perdi vida. Eu acho que eu perdi vida, né? Reparei. Mas eu não fiquei com a tarja. Então quando o barco estiver afundando, você tiver de Wes, é só colocar aquele life jacket ali que você não perde a vida, pelo menos. Eu acho que eu expliquei tudo, mas eu quero explicar a skin agora. Por que ela custa tão baratinho? Uma skin dessa, que a Clay demorou 20 anos pra desenvolver, por que ela custa tão baratinho? Bom, vocês irão ver agora. Se tiver árvore, tem. E a mágica acontece. Pronto, é aqui. Essa é a skin. Vocês não estão vendo? Não, aqui, ó, dá licença ele não. Ó, essa aqui, né, nem eu tô vendo. Essa aqui é a skin. Olha só que linda. Muito bonita, né? Show. É incrível.
Ela tem a mesma coisa, tipo, é só a skin, ela só muda a característica, mas você ainda consegue pegar as coisas normalmente, ó. Você tá com uma pá aí, cava, hein? Estou com uma pitchfork. Faz sentido, eu não fiz uma pá. Deve ser porque eu não enxerguei o negócio. Ai, Luna. Não, passarinho, por favor. Deixa pra mim aí, só pra eu entregar pra Luna, vai. Tá, Luna. Então, esse aqui que eu acabei confundindo, eu não sei como que eu confundi um negócio desse. Isso aqui é a pitchfork, ó. Que coisa incrível. Para de estragar o piso aí, Bruno. Fechou? Mostramos essas skinzinhas dele. MacTusk. MacTusk já tá por aí, o brabão, hein? MacTusk já morreu. O MacTusk nem sobreviveu, nem a primeira noite. Olha eu morrendo. Olha eu morrendo. Nossa. É, literalmente, eu quase morri. Acho que uma carne dessa não deve custar minha vida. Ah, eu não consigo pegar carne. Eu não consigo pegar carne, ela cai num cantinho tão inacessível que eu não consegui pegar. Bom, tá bom. Maravilha. A gente vai fazer ali uma receita que vai aumentar minha vida. Embora tenha um monte de batata aqui já. Uma coisa que eu não mostrei então foi ele trabalhando, né? Uma árvore. Eu cortei uma árvore lá, nem percebi quantas batidas foram necessárias. Acho que depois eu vejo isso. Deixa eu pegar a batata. Isso aqui fica aqui. E as ferramentas. Ai, muito bom isso aqui, né? A Clay se reinventa a cada momento. Isso aqui eu vou ter que empacotar todas. Já que esse aqui é pro Wolfgang, né? Mas no próximo vídeo, quem tava esperando o grande Wolfgang, próximo vídeo o Wolfgang tá aí, matando geral. Nossa senhora, quanta semente. Semente a beça. Não, era pra ter pego só essas aqui que não cresceram. É que faltou aguar uma hora e conversar, por isso que não cresceram todas. Olha que incrível isso. O que uma fileira de batata, de tomate, né, não faz com batata? Vocês pra cá. E vocês. Agora realmente vamos ver como é que, quanto tempo que ele leva. Se bem que uma derpinha aqui seria melhor. Não, aqui não afeta em nada, né, porque só precisa de uma batida mesmo. Então, já sabemos que não afeta em nada. Mas como eu tenho que recolher, eu já vou pegar todas. Fechou. Quase um pack de tomate. Era que eu tinha tão pouco. Dois packs de batata e o resto de semente. Aí. Batata, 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 tomate. E temperinho pra. Aquele temperinho eu coloquei ali pro Wolfgang cortar bastante madeira para fazer armadura. Gyroclops. Tá bom, Gyroclops. Gyroclops é interessante. Já matei um boss com um E já. Mas Bruno, esse é um novo S. Mas eu já matei um boss com um S. Eu acho que eu não tenho condição de matar outro boss no momento. Aqui, ó. Aqui tem aranha, tem triguarde. A gente vai terceirizar o problema. O problema não é meu, então. O Gyroclops que se vire.
Tá, eu. Nossa, será que eu aguento uma porrada, pelo menos? Isso. Eu tenho a sua atenção. Ai, ai, ai. Cadê o revive? O revive tá ali, né? Eu já tô preparando o revive já. Vai, Dioclops. Não, não deu certo. O Dioclops ele tá moscando. E eu também tô moscando, né? Ótima hora para misturar tudo. Perfeito. O Dioclops quer vir bem agora. Tão cedo. 45. Bom, assa tudo. Pelo menos eu aguentar uma porrada dele já tá ótimo pra mim. Obrigado, tá? Acabou com o meu sossego. Brincando com a aranha. Calma, aranha. Eu conheço seu tempo, minha filha. Quietinha aí, vai. Isso, não se mexe. Só estou esperando amanhecer enquanto você fica na minha fogueira. Bem que tu podia pegar fogo, né? Tá, chega. Na verdade, eu posso andar no escuro porque essa pele termal laranjada me fornece luz. Isso. Tá, acho que eu aguentei uma porrada, né? Bate aqui no triguarde, ó. Perfeito, maravilha. Enquanto eles estão brigando lá, a gente vai testar aqui. Quantas porradas que eu preciso? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, doze, treze, quatorze, quinze, seis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vinte! Uau! É 20 na árvore grande? Bom, né? É, faz parte, né? É desafio que vocês querem, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, na que levaria 10, é 13. E naquela que levaria 5 porrada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só que, gente, eu levo mais tempo, só que o item ele gasta igualzinho, tá? Isso aqui, ó, tá 70. Se fosse com outro personagem, seria, ficaria 55. Um, dois, três. Ixi, morreu. Vai lá, 55. O equipamento, você não perde nada, tá? É a mesma coisa. Ai, ai, vocês querem que eu morra agora ou depois? Eu, tipo assim. Eu não sei o que eu faço. Bruno, você só deixar. Nossa, o bicho quase morreu. É sério que o bicho quase morreu? Eu tive que fazer um corte aqui porque acabou a memória do meu computador. Eu esqueci de apagar um item muito pesado. Mas voltando. Eu disse que eu vou matar o bichão agora. Então, eu vou fazer o quê? Fazer uma lancinha, ela tá com 1,5 mesmo. A gente mata o bichão. E. Eu estava dizendo assim que você leva mais tempo com o S para fazer alguns serviços, só que o item é gasto normalmente. Não tem problema. Vai gastar mais tempo, mas não vai perder itens. Porque poderia, bom, você leva mais porrada, se demora mais, então precisa de mais itens. Não. Pior que não. Ainda bem, né? Matar o bichão de noite. Aqui é o S, né? Eu acho que eu tenho uma arma boa aqui, ó. Esses dias eu tava olhando. 16, 31 de uso. Tá bom. 31 de uso? Pode ser. Porque daí eu junto com outra coisa e. Tá bom. Nossa, capacete novo. É meu. Bom que o mod me mostra onde ele tá. Calma aí, amigo. Isso, foca em mim.
Isso, foca em mim. Eita, calma aí. Aí. Sanidade foi pro brejo. Sanidade foi pro brejo. Quem liga pra sanidade? A arminha aqui é boa, hein? Isso aqui é da Wigfried. Eu, gente, eu não tô muito ligando pra Kaitá, não, viu? Nossa, isso não acabou ainda. Aí. Eu só quero matar ele antes que os bichos cheguem. Tipo, chegou. Então... E agora? Ah, 200 e pouco. Eu não aguento tancar esse trem aí. Ah, dois. Ah, vieram dois Turbic. Ótimo, né? Nossa, o bicho deu uma porrada. Bom, enquanto meu frio aqui não reclamar, tá ótimo pra mim. A gente fica... A gente fica aqui na ciranda, cirandinha. Calma, Charlie. Calma, amigo. Calma que eu vou ter que apelar, pegar a flor. Quase. Isso, maravilha. Olha só. Ah, eu tô num limite que ele já não me enxerga. Muito bom, então. Ô, seu Deer, chega mais aí. Chega mais aí que o negócio vai dar bom. Bruno, você tá sem capacete? Oh, caramba. A aranha. É bom. Aqui é bom. Ih, parece que a aranha morreu. Isso, hein? Fechou. Simbora. Sem parar agora. Acho que não dá pra fazer sem parar, não, porque... Quase. Porque o Wes é meio fraquinho, demora muito. Muito bom, hein, ô Luna. O negócio deu bom. Bom, gente, esse foi o rework do Wes. Deixou ele um pouquinho mais difícil. Mas essa é a intenção. O pessoal achou que iria melhorar ele? Melhorou no requisito de deixar ele mais difícil. Entendeu? Esse é um personagem pra ser difícil mesmo. Pra você se desafiar, ver se você consegue, de boa. Então a Clay fez certinho. Mas eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tenham gostado do rework. Se não for inscrito, quiser dar aquela força, se inscreva no canal, deixa um grande like. Até a próxima aí. Falou.